Bom, pessoal, nesse vídeo eu vou falar sobre um assunto que vem tirando o sono dos dentistas que usam cadeira cavo modelo Akia. Por que tirando o sono? Porque existe um rangido nessa cadeira quando os dentistas deitam o encosto da cadeira. Eu mesmo já recebi pelo menos 5 chamados de clínicas reclamando de barulho que até então não dá para se identificar, o dentista não sabe direito de onde vem esse barulho e a gente depois que chega lá acaba descobrindo de onde é de fato, de onde vem esse barulho. Então o assunto de hoje é sobre isso. Se você é um dos interessados, assiste o vídeo aí até o final, essa dica é bem legal. Bom, pessoal, para quem não me conhece, meu nome é Felipe Unhan. Esse canal é voltado totalmente para dicas e tutoriais de manutenção de instrumentos e equipamentos odontológicos. A dica de hoje é sobre um rangido num certo modelo de cadeira da marca Cavo, modelo Akia. Eu agora, há 3 dias atrás, fui atender de novo uma clínica em que o dentista reclamava de um rangido na cadeira quando ele abaixava o encosto. E aí a gente faz os testes, a gente senta na cadeira, a gente baixa. Nesse caso, eu já tinha descoberto há um tempo atrás de onde vem esse barulho. Muita gente vai lá, joga spray, passa graxa nos pinos ali das articulações e o barulho persiste, continua, e aí o dentista reclama de novo. Então eu queria deixar essa dica aqui para vocês, porque eu sei que vai ajudar muita gente. Talvez quem esteja assistindo aí já pegou um caso desse, já teve talvez até uma certa dificuldade para encontrar esse rangido aí na cadeira. Então eu quero mostrar para vocês aqui de onde ele vem. Vamos lá para a tela do computador. Então, pessoal, eu tô com a apostila de manutenção aqui, de montagem da cadeira Akia, e eu já vou direto ao ponto e já vou mostrar para vocês de onde vem esse rangido. Vocês estão vendo que eu tô aqui na tela com as 2 carenagens laterais aqui, ó, de cada lado aqui, que fecha a cadeira, né? Dá aquele designer da cadeira na lateral, e elas se juntam aqui no meio, e é bem aonde a articulação aqui, ó, do encosto atua. Então essa articulação ali do encosto, ela faz isso aqui, ó, ela faz esse movimento aqui para dentro. E essas 2 capas, elas estão ali encaixadas bem nessa articulação, bem onde esse encosto desce. E é quase imperceptível que essa articulação aqui, ó, esse braço de metal, ele encosta nessa carenagem de plástico. E é daí que vem esse rangido. E aí você vai perguntar, o que a gente faz? A gente troca essa carenagem, a gente mexe na articulação? A gente não mexe na articulação e a gente também não troca a carenagem, ela não precisa ser trocada, ela precisa ser ajustada. Eu acredito que ela vem ajustada melhor na montagem e ela perde esse ajuste e aí ela começa a encostar, depois de um certo tempo de uso, ela começa a encostar nessa articulação. Então, qual é o reparo a ser feito? Um reparo extremamente simples. Você tem que soltar esses parafusos que na tela aqui, ó, de novo lá, ó, dá para ver a fixação dessa carenagem. Você precisa soltar essas fixações e você precisa corrigir, deixar um espaço maior ali para que essa articulação, na hora que ela faz isso aqui no encosto, ali na descida do encosto da cadeira, que ela não raspe nessa carenagem, porque o barulho acaba ficando cada vez mais alto, porque está raspando em um plástico
um plástico duro, então faz um rangido e é desconfortável não só para o dentista, é desconfortável para o paciente que está sentado na cadeira. Eu já presenciei isso quando fui atender um desses chamados em que o dentista mostrou para mim como um paciente estando lá dentro ainda. Então assim, deu para perceber que é bem desconfortável e é uma sacada legal para vocês técnicos fazerem o reparo ali mesmo, na frente do seu cliente, ser honesto com ele, é um reparo simples, não precisa trocar nada, você provavelmente vai ganhar um cliente ali porque você vai resolver um problema que realmente é chato para o dentista e com certeza você vai sair dali com um cliente novo se ele já não for o seu cliente. Legal, pessoal? Mais uma dica aí rápida e bacana para vocês que seguem aí nosso canal. E quem está chegando agora e está interessado em saber mais sobre essa profissão, acessa lá o nosso site. Lá tem bastante coisa, tem vídeos de como são os treinamentos para quem quer ingressar nessa área de manutenção de instrumentos e equipamentos odontológicos. Você vai saber de tudo lá. Tem bastante coisa, tem material por escrito, tem vídeos mostrando como são as aulas, o portal, tem testemunhos de ex-alunos. Então acessa lá o nosso site que você vai saber tudo sobre essa profissão. Um forte abraço e até o próximo vídeo.